Quem entrou? Steve! Grande Steve! Que ainda tá aí! Novo? O outro eu não levei fé não. Não gostei muito não. Eu fui maneirinho, só que eu agarrei numa parte e não brochei. Ih, amigo, o JC curtiu. É. Aí quem eu vou ver que é o JC é o famoso pinguim, velho. Que? Ué, pinguim! Caralho, como é que eu... Vai tomar no cu. Quem entrou?